Prefeitura Municipal de Americana. Assim, aventureiros do canal, esse aqui é o parque municipal, é o zoológico daqui da cidade de Americana. A gente não vai poder entrar, não vai poder mostrar para vocês os animais nesse vídeo, porque hoje está fechado, mas a gente vai vir aqui outro dia e mostrar para você, para vocês. Toda essa beleza aqui dentro. Nós estamos aqui na rotatória da frente do Parque Ecológico. De Americana com destino a Limeira.